Tyson, tenho 20 anos, sofri um acidente de trem com 9, perdi o meu braço e a minha perna esquerda. Logo depois eu comecei a nadar por fisioterapia e reabilitação, até que em algum momento eu notei que eu comecei a me destacar no esporte. E em 2009 eu participei da minha primeira competição internacional, que foi o Parapan-Americano Juvenil. Desde lá eu venho participando da seleção. Em 2010 eu fui chamado para a seleção principal. Sou campeão Parapan-Americano de Guadalajara, tenho 2 pratas do Mundial e estou me preparando para o Mundial, que vai acontecer agora em Glasgow, na Escócia. Em seguida, o Parapan também, que vai acontecer em Toronto, e pretendo dar bons resultados lá. Hoje tenho 6 recordes das Américas e pretendo futuramente ser um recordista mundial aí. Sou patrocinado pela Comfort Pass, mas estou com eles desde os meus 10 anos de idade e quero muito agradecer eles por tudo que fizeram e fazem por mim até hoje.